Big L comentou F1 22 beta tá bugado. Não, não faz sentido isso, cara. Tá ali, drive-thru. Eu entro no box e o negócio não. Big L comentou que no caso é esse. Vambora então, né? Made in Gavé comentou: Bora, Mikael Mazuca. Meu Deus, bati, rodei. Meu Deus. Paulo Cardoso comentou: Bateu a rodinha, kkk. Não só bati a rodinha, como perdi a rodinha. Bom, esse aqui é o modo carreira, né? Fórmula 2, última corrida da F2. É, tá em 50% de dificuldade. Eu consegui ganhar algumas, perdi outras, como Mônaco e Azerbaijão. A última corrida da Arábia Saudita, eu explodi meu carro, então não ganhei pontuação nenhuma. E essa aqui, eu era pole, decidi largar em último para ter um desafio. E por isso a gente está largando em último. Vamos ver. Como é que tá? Vamos ver como é que a gente recupera aqui. Luiz comentou: Vamos P1 em Mazucan. Vamos tentar, vamos tentar. Se eu não explodir meu carro nos carros da frente. Luiz comentou: Você vai fazer a live até que horas? Cara, não sei. Não sei porque eu tô de folga, né? Então dá pra jogar bastante hoje. Mas eu não vou jogar só Fórmula 1, não. Vou jogar outras coisas também. Leo Edits comentou: Mazuca, tu precisa ganhar para ir na F1, não precisa fazer corrida de recuperação. Caraca, velho, é muito bizarro isso. A máquina não desvia, te bate, não tem lógica essa máquina desse jogo, não. Amilcar comentou: E aí, tio, boa tarde. Fala aí, mano, de boa? Campos 99, acho que é esse o nick do cara. Amilcar comentou: Eu jogava o F1 17 no Xbox SLK. Eu começo a jogar nesse aqui, cara, no 22. Mas se tem uma coisa que me irrita é essa máquina desse jogo. Essa máquina desse jogo é insana. Consegui pegar uma posição. Amilcar
Comentou no F1 17 tu não podia encostar que danificava seu carro. Leo Edits comentou tu tá reclamando mas online é pior os cara te capota. O problema da máquina, Leozinho, é que ela não faz as escolhas, tá ligado? Tipo assim, tu tá parado na pista, ela vem e amiga, bate. Ela não comentou freia, não. Online é um inferno. Ela não freia pra desviar de você, não. Ela vai manter o traçado dela e te porra de lado e já era. Não sei como é que não explodiu meu carro ali naquela batida. Vamos lá, vamos tentar recuperar. Acho que vai dar. Octávio comentou, vamos marcar de jogar. Fala, Octávio. Cara, não tem o jogo original, não, mano. Infelizmente não dá pra jogar online. Até dá, mas tem que usar um programinha. Tipo um Hamachi da vida, aí dá pra jogar. Octávio comentou, ah, que pena, VC evoluiu bastante, uma hora dá certo. Leo Edits comentou agora a máquina deu espaço na ultrapassagem. É, às vezes ela abre, mas é muito difícil. Leo Edits comentou os cara do online, se eles vê que tu tá quase conseguindo ultrapassar ele, o cara te fecha e te impor. Recuperando, volta a volta. Ok, você está na cola dele. Ultrapassa. Estamos conseguindo. Com calma, sem pressa. Leo Edits comentou, garanto que o modo carreira dupla do F1 é mó da hora, deve ser melhor que o modo carreira normal. Ah, deve ser, pô. Porque dá pra botar os dois na mesma equipe, né?
Paulo Cardoso comentou: vi uma live, o cara fez uma equipe, são 22 carros, é top F123. Leo Edits comentou: ou tu pode escolher se a gente vai para uma equipe junto ou se o teu parceiro pode separar de ti. Querendo forçar a ultrapassagem, olha o que que dá. Quase perdi o carro. Duas horas depois. Sou Pacheco, comentou: fala Mazuca. Fala aí, Pacheco, tudo bem? Quase estourei meu carro no muro agora. Por conta de pressa de ultrapassar. Leo Edits comentou: tipo, ele vai pra uma equipe contra, entendeu? O Pacheco comentou: ué, tá na F2 direto? Eu fiz modo carreira, Pacheco. A galera sempre pediu aí pra fazer modo carreira. Aí eu iniciei uma na live passada. Sou Pacheco comentou: a show de bola. Sou Pacheco comentou: é a última etapa da temporada? É. Eu tava em primeiro, aí na última corrida, em Arábia Saudita, eu fui querer ultrapassar o cara numa curva que não dava, explodiu o carro na parede, e aí não pontuei. Aí agora vai depender dessa aqui. Vai mandar eu parar mais uma vez, cara? Não faz muito sentido isso, não. 13, 17 voltas. Leo Edits comentou: modo carreira na F1, as corridas são ordenadas tipo Bahrein, Arábia Saudita, Austrália, Imola, Miami. É, aqui o problema foi Mônaco e... Mônaco e Azerbaijão, né? Foram as mais difíceis. Na Arábia Saudita eu dei mole mesmo, não foi culpa da pista em si, eu tava conseguindo recuperar,
E eu fiz pole e tal, né? Então não. Então foi culpa da corrida em si. Fui eu mesmo que vi. Leo Edits comentou: no F2 não é assim. Souza ZZ comentou: ficou em que posição em Mônaco? Em último. Mônaco eu fiquei em último. E tipo, em último com muita vantagem pro penúltimo. O cara tava muito na minha frente. Renan Pedroso, goleiro, comentou: opa, Mazucan apelão. Fala aí, Renan. Leo Edits comentou: arroba Souza _B é o último, abandono a corrida. Não vou parar mais não, vou com esse aqui até o final. Leo Edits comentou: esse pneu vai durar igual o Medio. Não, só tem 7 voltas, não vou parar mais não. Vou estourar ele então, mas não vou parar. Caraca, aquela zebra ali, não dá pra fazer isso. Leo Edits comentou: esse pneu não vai durar igual o Medio, esse corretor. Souza ZZ comentou: essa zebra é uma rampa de voo. É, aquela ali é. Tudo bem que não vai durar igual o Medio, cara, mas acho que as 7 voltas ele aguenta. Qual é a lógica, cara? Uma corrida de 17 Orlando voltas. O Júnior comentou: faz bonito, irmão. Qual é Souza a lógica dessa equipe? ZZ comentou: tem que posição no campeonato? Eu tava em primeiro, aí a última corrida eu estourei o carro na parede. Aí eu não sei como é que ficou, não, nem olhei. É, não tem lógica uma corrida de 17 voltas você botar 3 paradas de pneu. Del RVRV comentou: salve. E aí, Del, tudo bem? Leo Edits comentou: décimo lugar para pontuar. Del RVRV comentou: tava no dentista. Paulo Cardoso comentou: o que acontece se não obedecer à equipe? Acho que nada, eu já fiz parada. Eu não posso fazer a corrida sem parada nenhuma, né? Acho que não acontece Deu nada. Deu RVRV comentou: apareceu a notificação AE. É. Olha o TikTok ajudando aí, ó. Não vou entrar nos boxes agora, Paulo não. Paulo Cardoso comentou: então não para já, era kkk. Leo Edits comentou: pra mim não pareceu essa desgraça. Del RVRV comentou: vem Mazu por fora.
Esse pneu aqui desgasta demais, velho. Del RVRV comentou: Mazu consegue a primeira posição. Paulo Cardoso comentou: Mazu canto é pole. Vamos ver se o pneu aguenta, né? Souza Zezé comentou: esse pneu vai explodir, kkkk. Vai não, vai não, vai não. Toma de boa. Del RVRV comentou: cadê a minha Mari, Big? Big tava aí quase agora, antes de tu entrar. Paulo Cardoso comentou: 5 voltas sem box. O que vocês acham? Eu entro no box ou não? Não, não vou entrar no box não. Estratégia de merda. Tá parecendo que eu tô correndo na Ferrari. Del RVRV comentou: vou chamar o Bigger. Paulo Cardoso comentou: não. Souza Zezé comentou: não entra. Del RVRV comentou: chamei o homem. Souza Zezé comentou: mas ele força tanto porque esse pneu desgasta pra cacete. Eu não tô forçando não, tô de boa. Cara, que vontade de entrar no box. Leo Edits comentou: vamos, Mazuca apelão, um ó, ele é campeão, Mazucão, olhe, olhe. Del RVRV comentou: em que volta o pneu estoura, chuto na 15. Não vai estourar não, cara. Souza Zezé comentou: 16. Caraca, vocês vão ficar apostando mesmo? Alisson Gridias comentou: opa, sou novo aqui. Fala, Alisson, tudo bem? Leo Edits comentou: véu pneu na reta, Mazuca. Paulo Cardoso comentou: chuto final da 16. Del RVRV comentou: imagina na última curva e na última volta, kkk. Alisson Gridias comentou: chuto que o pneu aguenta. Made in Gavea comentou: chuto no final da 15. Souza Zezé comentou: se explodir eu vou rir muito, kkkkkkk. Felipe Rocha comentou: na configuração do volante no game tu colocou pra girar em quantos graus? Não, esse volante aqui não tem 900 graus não, cara. É só 280 mesmo. Alisson Gridias comentou: os caras só desejam o mal, haha. Tá vendo? Mas não, pô! Uma corrida de 17 voltas. Del RVRV comentou: os caras esperando o mal, kkk. A corrida tem 17 voltas, Alisson. A equipe me mandou entrar 3 vezes no box.
Não, não, vamos só duas. Pneu aguenta, pneu aguenta. Deu RVRV, comentou, eu tô incluso, kkk. É Pirelli, esse aqui aguenta, é Pirelli, Pirelli aguenta. Alisson Bridias comentou, não conheço esse jogo. Esse aqui é o Fórmula 1 22, cara. Só que a minha equipe me trollou. Souza ZZ comentou, olha o desgastante do pneu. Não tô conseguindo, cara. Eu apertei Deu aqui, mas não tá indo. RVRV comentou, virou o EC. Não tô conseguindo mexer ali nas configurações do negócio. Aí, ó, sacanagem. Não consigo. Eu aperto ali e não vai. Alisson Bridias comentou, bateu. Bati, porque eu tô deu tentando RV mexer aqui. Deu RVRV, comentou, a GR deu. Aí, não mexe, cara. Por que que tá assim? Leo Edits comentou, caralho, que aflição. A máquina me rodou, cara. Paulo Cardoso comentou, vai, perde apoio. Não, estourei o carro. Alisson Bridias comentou, faço a corrida. Leo Edits comentou, replay. Não, não vou botar replay, não. Pô, mas o negócio tá configurado aqui e não quer mexer, cara. Sacanagem isso, velho. O cara me rodou, velho. Vocês viram isso? Tive o privilégio de testemunhar grandes eventos do esporte com o passar dos anos. E aqui está mais um para colocar na lista. Ah, perdi o campeonato. Nós temos um novo campeão mundial de Fórmula 2. Um desempenho quase perfeito para... Deu RVRV comentou, o sonho do Hexa está adiado. Robert Schwartzman assume a liderança no campeonato de pilotos com esse resultado excelente. E então, David Valsec, quem você acha que foi o melhor fiquei piloto? Em segundo. É uma decisão difícil. Só fiquei em segundo porque eu não terminei Souza essa corrida. ZZ comentou a GR somente em 2024. Não é fácil ganhar tantas posições. Alisson Bridias comentou, na próxima você consegue. Não, eu ia ser campeão se eu pontuasse, né? Mas o cara me rodou, eu fiquei com raiva e estourei o carro nos outros. Made in Gavea comentou.